O amor se manifesta de muitas maneiras. Amar é cuidar, se preocupar, dar carinho e atenção. Nesse Outubro Rosa, a Azul mostra para você a história de pessoas que demonstram seu amor cuidando umas das outras. Joana é um exemplo desse amor. Ela aprendeu na escola que mulheres a partir de 40 anos possuem mais risco de desenvolver câncer de mama. Preocupada, pediu para que sua mãe agendasse uma mamografia. Se diagnosticado no início, as chances de cura do câncer chegam até 95%. Com a mamografia, tumores com menos de 1 centímetro podem ser detectados. Natália e Carla, amigas desde a infância, são inseparáveis. Preocupada com o estilo de vida da amiga, Natália aconselhou Carla a ter hábitos mais saudáveis, já que a prática de atividade física regular e dieta balanceada diminuem os fatores de risco para o desenvolvimento de câncer. Roberta já é uma mulher madura e com foco na sua vida profissional. Como ela possui histórico familiar de câncer e não tem filhos, decidiu antecipar sua mamografia anual. Somente no Brasil surgem mais de 50 mil novos casos de câncer de mama todos os anos. Busque uma vida saudável, com bons hábitos e não se esqueça de fazer sua mamografia anualmente. Cuide-se!